Pessoal, esse aqui é o maracujá do mato. A gente conhece como maracujá mochila, né? É. A gente conhece ele aqui por maracujá mochila, né? A diferença dele é essa flor dele, ela é um pouco roxa, né? Roxicada. Aqui a gente tem o fruto dele já, ó. E ele é rico em vitamina C, esse maracujá. E é um maracujá diferente, mas melhor que o outro, né? Que a gente consegue aí comprar no mercado. E as folhas dele também tem o mesmo. As folhas dele você pode usar também em forma de chá, né? Em forma de chá. Encontrei aqui, caminhando aqui, encontrei o pé dele aqui. Olha aí, aqui a gente já encontrou outro fruto, ó. Tem outros ali, Edson, olha. Olha ele. Ele maduro já, né? Ali a gente tem mais, maduro. Ó. Tá maduro aqueles. Aqueles ali tá maduro, todos dois. Uhum. É. Então veja que a natureza, ela coloca tudo no seu lugar. Porque a gente vai passando, encontra, né? Maduro. Tem como tu abrir um pra gente ver? Tem. Mostrar aí pro pessoal que assiste o canal. A gente vai abrir isso aqui que tá molinho, ó. Uhum. Ó, a semente dele. É diferente, né? A cor. É diferente. Mas. O cheiro é o mesmo, hein? Cheiroso. Só que eu vou até comer, né? Isso. Bem azedinho. Uhum. E gostoso. Quer provar, não? Dá um pouquinho. Bem forte. Ele tem aquele azedo. Mas é mais saboroso o gosto. Adocicado, né? Ele é um azedo adocicado. Uhum. Mais gostoso do que o outro. Muito bom, viu, Edson? Ele. Super gostoso. Aí você vê que não carece plantar, né? A própria natureza se encarrega, né? É. Esse que a gente comeu, ele cai no chão, aí ele vai com. Como ele tem facilidade em decomposição, a semente fica no chão. Aí no inverno seguinte, essa semente nasce. Ninguém plantou, tá aqui, ó. Isso. Tá aqui o pé dele aqui, ó. Então provavelmente quando chegar o período do verão, esse pé morre, mas ficou no chão a semente. Aí quando a chuva cai, essa semente brota e ele começa a enramar nos outros matos ou em cerca feita, assim, ó. Você tá vendo que ele tá cheio de flor. Isso. E você vê que não perde um fruto. Às vezes você planta um pé de maracujá em casa, normal, né? No quintal ou no sítio, na granja. Quando ele começa a botar, dá um fungo no tronco dele e ele já morre. Enquanto esse aqui, a própria natureza se encarrega dele. Parece que ele é mais sadio, né? Eu acho que sim, né? Não tem agrotóxico, não tem adubo químico, não tem nada. A própria natureza se encarrega e ele bota os frutos dele. Pois é. Então é isso aí, pessoal. Mais um vídeo aí pra vocês. A gente mostrando aqui. Tem outro aqui, ó. O maracujá do mato, né? Olha esse aqui, ó. Esse aqui ele já tá no estado de decomposição, ó. Tá vendo? Ó. Uhum. Já caiu, aí ele vai. Aqui ela por desce, a semente fica. Ó, como ele tá. E ele vai enramando na cerca. Olha aqui, pessoal. Olha, muito bonito ele, viu? É? A rosa dele. É isso aí, viu?